Tudo começou de maneira completamente despretensiosa. Era para ser apenas um carinho entre amigos, mas tudo ganhou mais significado porque afinal tá cheio de história. Foi assim que essa troca de xícaras entre amigos das famílias do Café Palhares, do Café Nice e do comercial Sabiá inaugurou, de certa maneira, simbolicamente, o circuito informal dos mais tradicionais cafés da região central de Belo Horizonte. Quem conta essa história são os protagonistas dela. Meu nome é Renato Moura Caldeira, minha idade 65 anos. Trabalho aqui no Café Nice há 48 anos. Meu nome é João Lúcio Ferreira, proprietário do Café Palhares, né? Aqui é Marco Aurélio Galdereto Moreira, tenho 64 anos. Sabiá eu fundei em 91. Oh, o que mais pede aqui é café, pão de queijo e salgado, que são, modéstia à parte, né, eu costumo falar, são os melhores da região. Ele começou que era um arroz, um ovo, uma linguiça, e se comia num pratinho de papelão, sentado no meio-fio. E se tomava uma dose de cachaça. Aí ficou cachaça, arroz, ovo e linguiça. Aí na década de 50 para 60, no finalzinho de 70, ele já levava um tomatinho fatiado por cima, então são umas certas modificações. Mas em 70, aí teve essa mudança, a reforma da casa, ele já ficou sendo servido num prato, no balcão, com arroz, um ovo, a farofa de feijão e a couve. Hoje o caô, ele sai 70% com linguiça. A galera mantém a tradição. Mantém a tradição. Aí é o cara que já está acostumado com comer tudo em língua. Não, hoje eu quero variar, vou comer uma língua. Não, aquele comer a língua fica doido. Pô, eu nunca comi uma língua tão gostosa. Falei, então vai comer a dobradinha. Isso aí é uma história. A broa é uma receita da avó da minha esposa. Ela fazia um queijo na fazenda só para fazer a broa. E aqui a broa ficou melhor, porque entrou o queijo canastra, um queijo de qualidade, derrete mais. E aí eu sempre fui assim, um amante assim, de uma coisa diferente. Eu não queria as mesmices. Mas eu tenho que criar uma coisa diferente de salgado. Aí eu lembrei que a minha tia, num carnaval na minha região, eu sou da Zona da Mata, ela fazia um carnaval, era muito animada, a gente entrava dentro de casa e saía, era a casa do meu avô. E ela fazia um pernil no sábado de carnaval que durava até a quarta-feira. E eu lembrei desse pernil e criei o pão de queijo com pernil. Beleza. 80% das pessoas que entram aqui, elas estão constantemente aqui. E desse 80%, acaba a relação de freguês e vira de amizade. Tanto é que o slogan da minha xícara lá, né? É, desde 1939, fazendo amizades. A amizade nossa com os fregueses e dos fregueses entre eles. A ideologia, talvez, minha e do meu irmão, entendeu? Assim, de manter a história da casa. Que o café hoje, com essa forma que ele tem hoje, essa reforma foi em 69 para 70. E de lá para cá ficou desse jeito. Então, o mais que a gente consegue mudar aqui é o tampo do balcão, entendeu? Uma prateleira. Mas a essência da casa a gente mantém. Então, os azul... a gente recebe até proposta. Ah, troca o azulejo? Falei, não, azulejo está 70% bom, mas eu vou tirar a essência da casa. E a gente fica do lado de fora até recebendo. Os turistas, as pessoas mais velhas, que quer falar que já teve aqui no café há 20, há 30, há 10 dias, ou um ano, 50 anos atrás, e quer contar a história deles em relação ao café, entendeu? E a gente tem ouvido para isso, entendeu? Eu conto no balcão que eu sou a moda boi, sou sistema antigo. Elas mantêm a tradição do ambiente, o atendimento é o mesmo, a qualidade do atendimento. E mais, né? A qualidade do produto. É um lugar onde você se sente à vontade. É... Eu amo fidelizar, eu falo que eu amo fidelizar. Amo conhecer coisas novas. Mas quando você chega num lugar onde as pessoas já sabem o seu gosto, você sabe que aquilo ali tem um padrão, você não vai se preocupar, vai assim, hoje não tá legal. Você vai chegar, vai fazer sua refeição, vai bater o papo e vai sair dali tranquilo.
a amizade que a gente tem pelos nossos vizinhos, né, concorrentes, é porque a concorrência é saudável. Eu via que o Sabiá tinha o emblema deles também, o Café Nice e a gente. E eu tenho um bom relacionamento com os três, entendeu? E aí um dia eu estava olhando para a xícara aqui, o espaçozinho que eu tenho aqui na vitrine. Eu falei, ô André, vamos trocar a xícara, vamos colocar a xícara dos três bares? Ou até de outros se quiserem, né? Mas são os três que fazem parte da gastronomia, assim, do centro, né? São casas antigas, amigos, né? E por que não os três contarem as suas próprias histórias juntos, né? Essa xícara foi até com meu filho. Eles estiveram com meu filho aqui e se propuseram a fazer essa troca de xícara para ter no ambiente deles, entendeu? E eu achei bacana essa ideia, uma integração dos cafés.